E ó, pra que geladeira? Não precisa de geladeira não, ué. Comprar geladeira pra quê? Não precisa não. Ui, enquanto tem gente aí gastando aí, ó. Gastando eletricidade. Dinheiro, eletricidade, energia, tudo. Comprando uma geladeira aqui, ó. O bagulho aqui é simples. Arranca a coca e pinga no gelo, descer. Pronto, aí. Daqui a pouco vem aí, até com gelinho. Pra finalizar, mais um ali encaixado lá no talo ali. Pronto, a Coca-Cola geladinha. Só aproveitar depois. Aí, ó, nevezinha.